memorável data, aqui nos reunimos com as pessoas que nos são mais caras para comemorarmos os aniversários do CPM-5 e do 16º Batalhão. Gostaríamos inicialmente de agradecer a Deus pelo dom da vida e pela bênção, por ele concedida em podermos zelar pela segurança pública por meio da polícia ostensiva e da preservação da ordem pública em nossa estimada e querida Zona Oeste de São Paulo. Essa tropa valorosa que aqui está diante de nós supera tudo isso e pode levar a nossa população de São Paulo à tão almejada segurança, responsável por dar aquela tranquilidade na vida das pessoas. Os senhores e senhoras aqui diante de nós são os responsáveis por isso, e por isso mesmo eu faço questão de cumprimentá-los, agradecer por todo o esforço que vocês desprendem, independente do dia, da noite, da chuva, do sol, do calor, do frio. Se a população de São Paulo precisar de apoio, precisar de acolhimento, precisar de socorro, é a vocês que ela vai lançar mão. Agraciada também com a medalha do cinquentenário do 16º BPMM. Uma grande honra para mim, essa unidade que é tão importante para a segurança do Estado de São Paulo e que traz indicadores excelentes de segurança pública, apesar de toda a complexidade que envolve essa região. Vendo aqui a tropa formada no campo de futebol, né, para dizer que evidentemente que nós estamos sempre jogando, estamos em campo sempre. E é com grande satisfação que, ao verificar a cada mês todos os índices criminais do Estado de São Paulo, nós percebemos e constatamos que estamos ganhando de goleada. Música.